Dia 3, postando todos os dias até viralizar. E hoje a receitinha é cocada cremosa, aquela que é bem parecida do coco bambu, mas infelizmente eu não tinha sorvete para acompanhar. Eu usei coco fresco, mas pode ser aqueles em flocos que a gente compra no supermercado mesmo. Uma caixa de leite condensado, 2 ovos, uma colher de margarina e água de coco. Mistura bastante até ficar esse creme lindo e depois você vai colocar na forma untada por 40 minutos no forno pré-aquecido. E fica assim, de acompanhamento, pode colocar sorvete, fica delicioso. E é isso, me ajuda a crescer aqui no YouTube. Se inscreve no meu canal. Beijo!